Bem-vindos, nerdinhos, tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro. Estamos diante de um novo metagame. Todos sabem que na Season 1 e Season 2, o Cold Blood ficou extremamente popular por conta dos scopes termais, das miras, das lentes termais, principalmente nos snipers, o que dava uma vantagem muito grande de escanear o mapa e ver o seu alvo bem brilhante à distância. Para evitar essas lentes termais e também o uso do drone de avistamento, né, que antigamente era muito melhor do que é hoje, esse Cold Blood foi simplesmente usado de forma indiscriminada. Com o tempo, as miras termais foram deixando de ser úteis, já que todo mundo estava usando o Cold Blood, então é um predador natural, né? Todo mundo fica ali camuflado no cinza, a mira termal não é tão interessante. E aí surgiram outras opções para o perk azul no Warzone. Dado a força dos veículos no Warzone, os explosivos em geral, em especial o C4, ficaram muito mais populares e valorizados, e sem falar principalmente dos lançadores, inclusive o RPG com um buff estratégico no último patch. Nós todos sabemos que do multiplayer, o EOD é um perk que reduz o dano que você toma de explosivos e de fogo. No multiplayer, ele capa o seu dano, ele tem um limite de dano que você pode tomar por cada explosivo individual em 80. Isso por si só já seria muito bom no Warzone. Se você leva um RPG bem no pé, em até 4 metros de distância, ele causa 250 de dano. Com a vantagem EOD, você receberia apenas 80. A mesma coisa com o C4. O C4 dá até 150 de dano. Se ele pega no seu pezinho, você receberia apenas 80. Numa health pool de 250 de vida, isso está ali por volta de um terço. É um dano considerável, contando que esse explosivo ou te mataria ou te deixaria ali com metade da vida. Acontece que, além disso, a vantagem EOD funciona ainda mais diferente no Warzone. Então nós temos um campo propício, completamente vantajoso para você mudar a sua vantagem azul para o EOD. A diferença que o EOD apresenta no Warzone em relação ao multiplayer é que o seu conjunto de blindagens, as três placas de colete, formam uma barreira aos explosivos antes de chegarem na sua vida. Isso mesmo. Então se você tem um de armadura e você toma um RPG no seu pé, esse RPG vai dar 1 de dano. Essa armadura vai ser completamente removida. Antes de você poder tomar qualquer dano de explosivo na sua vida, a armadura deve ser completamente removida. O EOD não diminui o dano que você leva na armadura. Então vamos dizer, se você leva um RPG no pé, que deve dar 250 de dano, ele vai tirar a sua armadura completamente. 100 de armadura, 150 de armadura, dependendo da quantidade de placas você tiver. E vai expor o seu life, vai expor a sua vida. O próximo rocket que você vai levar do RPG, que pega no pé e deveria dar 250 de dano, aí sim pega no uso padrão do EOD e vai te dar 80 de dano, deixando você assim com 20 de vida e forçando o seu adversário a te acertar 3 rockets para conseguir te derrubar e te finalizar. Contando, é claro, com que o míssil não acerte diretamente no seu corpo. O impacto direto do míssil ainda é hit kill no Warzone, não importa qual vantagem você esteja usando. Então, se você juntar a pouca popularidade das miras termais atuais, não forçando mais uma utilização do perk Cold Blood, a popularidade dos explosivos e dos lançadores RPG, C4, granadas, molotov, termitas, etc., que você pode tomar no Warzone, e essa vantagem do EOD, do funcionamento do EOD diferente no Warzone, que faz com que o oponente, sei lá, tenha que acertar 3 explosivos assim na mosca para te matar se você tiver com esse perk, acaba sendo um no-brainer a troca do Cold Blood pelo EOD. Vocês podem olhar aqui que todas as minhas classes já estão equipadas com EOD. Aqui eu tenho outras classes embaixo do multiplayer, então uso regeneração rápida e outros perks, mas as classes aqui onde está escrito Warzone estão todas com espectro ou massacre amplificado e EOD. Eu espero que vocês tenham gostado dessa informação. Não é uma informação que tem em todos os lugares, é uma informação que depende de testes. O criador americano que faz esses testes e mostra nos vídeos com detalhes como funciona é o Exclusive Ace. Eu sigo esse cara, os vídeos dele são extremamente elaborados. Se você gosta também de informações na língua inglesa, segue ele lá, é um criador fantástico.
E espero que vocês venham comigo e aproveitem também essas características tão boas da vantagem EOD no Warzone. Deixem nos comentários o que, que vocês pensaram, o que, que vocês acharam dessa novidade de Warzone interagir diferente com as placas de colete. Deixe seu like no vídeo, ajuda muito a continuar o trabalho, compartilhe, se inscreva no canal. Grande beijo do Ogro, até a próxima!